todo dia um vídeo do Kim Kataguiri andando. Faz essa página aí, ó. Ai, nossa. Fala pessoal, é o seguinte, a gente tá aqui na Gamescom, a primeira vez que acontece no Brasil esse grande evento que tem tudo pra ser a maior feira de games aqui da América Latina. Tô com a Amanda Vettorazzo e aí eu vou mostrar pra ela aqui os videogames e dar uma aula de videogames para a Amanda Vettorazzo, dar uma aula de videogames. E lembrando que nesse ano nós aprovamos aí o marco legal dos games, finalmente foi a sanção presidencial, foi sancionado. Tem o vetinho que a gente vai derrubar ainda nesse ano, isso eu me comprometo com vocês, mas é até o momento pra gente comemorar, conversar com os desenvolvedores, conversar com os empresários. E amanhã nós vamos falar com o público em geral, vai estar aberto para a galera jogar, para a galera conhecer as empresas. Hoje está mais voltado para o empresariado e também para os representantes do poder público. Então a gente vai dar uma volta e vai mostrar para vocês o que tem na Gamescom. Vamos jogar, que vence o melhor. Para isso aqui, ok. É lógico, para ver. E aí, beleza? E aí, mano, vocês estão com um stand. Dá para jogar no stand de vocês? O que, que dá para fazer no stand de vocês? E você joga o que, Batista? Você joga o FIFA. Ah, que vagabundo. Você não joga nada. Falando Valorant. Que Valorant o quê? Um Vavá. Ah, Vavá. Ah, falaram um Dota. Que Dota, óbvio. Dota tinha que jogar Dota. Dota, que Dota o quê? Falaram lá. Ó. Manda um recado pros jogadores de Dota, Batista. Família, vocês que jogam Dota, vão à igreja. E aí? Vamos tirar os impostos de tudo ou não? Ah, mano, mas assim, a parte física tal paga pouco imposto, né? A gente tem que diminuir no software. Mas assim, pô, headphone, cadeira. Não, acho que não, né? Nossa, ele custou mais ainda. Agora tem frango, meu Deus. Nossa, acabou tudo que eu tenho. Vou adorar, cara, agora eu vou. Estamos aqui na Gamescom Latam 2024, no nosso ciclo de pessoas sendo encontradas e simplesmente Kim perdido aqui no evento. Perdido não. O que o senhor veio aprontar aqui na Gamescom, seu Kim? Pô, esse ano a gente aprovou o marco legal dos games de minha autoria. A gente finalmente transformou numa política pública nacional para incentivar os desenvolvedores, para incentivar a indústria, também os atletas de esportes. E todos os anos também, pô, eu compareço na BGS, na BIG, agora pela primeira vez na Gamescom, vim conhecer e conversar com também os empresários para saber do poder público o que a gente pode fazer para facilitar a vida deles. Bacana. Kim, que obviamente é um cara político, então trabalha aí atrás, correndo atrás para a comunidade de gamer, mas mais que isso, é gamer também. Também. Portanto, seu Kim, vamos lá, sem papas na língua, sem polêmicazinha, um jogo que você jogaria até enjoar não vale Dota. Tá. Não. Aí você não. Você tava aqui no automático? Um jogo que você jogaria até enjoar sem Dota, criatividade, vai, você é capaz. Diablo 4. Tá ligado que Diablo 4 também mais ou menos, né? Mas tudo bem. Tô, mas assim, eu não consigo, eu sou um cachorro velho que não aprende truque novo. Então assim, eu gosto de Diablo, já jogo desde o 1. Você é um submisso à Blizzard, né? Eu sou o escravo da Blizzard. Perfeito. Diablo é bom. E agora um jogo que você enjoaria só de pensar em baixar? LOL. Eu ia falar não vale LOL porque é muito LOL. Mais um. LOL é muito óbvio. Como um doteiro, LOL é muito óbvio. Vai, mais um. Vou falar um polêmico aqui. Gostamos de polêmica da clique. Polêmica é bom. Elden Ring. Pô, mas aí tu jogou a polêmica pro caralho, né? Elden Ring. Chutou o bico. Eu não gosto de Souls-like. Eu vou ficar... Porra, você é pra jogar tá um jogo... Pra... Você é pra jogar... Você é pra jogar... Para agora. Não. O teu RP tá reclamando não, ali do lado. Não, não. Tu vai perder voto. Se é pra jogar um jogo que eu vou passar raiva, eu já jogo Dota. O que que eu vou ficar jogando Souls-like? Você tem um ponto. Já tem os peruanos me xingando. O que que eu vou ficar ainda 15 horas pra matar ele um boss? Tem um ponto. Homem tem um ponto. Kim, obrigadão, irmão. Valeu. Sucesso aí, bom evento. Valeu. Olha, mano, que é isso? Tem Mercedes. Amanda agora vai tomar ali um cacete no Mario Kart. Vou mesmo. Olha minha Mercedona. Ó a Mercedona do pai. Por que você... Eu sou Elon Musk, eu sou um foguete. Ih, já ficou pra trás. Lá vai a Mercedona do Link. Menina. Não é uma menina, é o Link. É um guerreiro, muito honrado. Ih, pai tá adiantado, Eita, que é isso, mano? Ai. Que isso, a Amanda tá me passando. Ah, não tá não, que absurdo. Para de ficar vendo a coleguinha e faz seu jogo.
Já vou ficar em primeiro aqui, ó. Plau! Matou aqui. Que casco de corno. Quase. Não foi dessa vez, amor. Vai, time. Não foi dessa vez. Vai, de... oh, ai, desgraça. Não, pô, parece que a galera tá te ajudando aqui mesmo, pô. Tá foda. Não, não, não por muito. Ai! Sai! Você bateu em mim? Bati. Cai fora, irmão. Sai. Vai! Tá tendo um complô aqui contra mim. Agora eu passo. Ih! Pai tomou a dianteira. Não, calma. Pai tomou a dianteira. Tô chegando. Pai tá em primeiro. Calma. A Mercedona do pai, a Mercedona do Link. Cadê a Amanda? Cadê a Amanda? Amanda! Um jogo digno, foi digno. Amanda! Foi o jogo carinha dele, ele quer ganhar. Eu fiquei com dó ali, eu falei assim, ok, deixa ele ganhar. Mais uma vez a Amandinha tomando ali um cacete assim, no jogo. Um card adequado. É, e é erro seu, né? Você vem pra Gamescom achando que é o Canis. Caralho. Tá difícil, hein? Tá mesmo, mano. Mano, a Amanda ainda tá acertando alguns, velho. Ah, o meu tava no difícil. Ei, o meu tava no difícil. Não, olha que eu grave ganhei, isso aqui. Eu ganhei. O meu tava no difícil. Ó. Desculpa, eu estou no meu território aqui. A Amanda Vettorazzo, acho que tem alguma chance. Desculpa, sim. Deve estar com azar no amor. 8-5. Humilhação. Ai, cacete! Pessoal, estou aqui na Gamescom com a nossa secretária de Cultura, Marília Marton, do estado de São Paulo. E eu queria escutar um pouco, secretária, da sua visão sobre a importância dos games, sobre a importância dessa indústria e como é que o estado de São Paulo pode receber da melhor maneira possível esses profissionais. Pouquinho, o ano passado a gente já teve na Gamescom lá na Alemanha, na Colônia, e foi conversando com eles que a gente conseguiu trazer essa edição para cá. Hoje o estado de São Paulo, ele é parceiro da Gamescom para poder trazer aqui para o estado de São Paulo. Então, a gente já tem essa visão desde o primeiro dia, e eu lembro que logo no começo que eu cheguei na secretaria, a gente teve junto de discutir a importância dos games nessa cultura, nessa indústria criativa que a gente fala muito na secretaria. Então, realmente, a partir dessas conversas, entendendo que o desenvolvimento de games não é só um programador, mas a gente está falando de um roteirista, a gente está falando de um desenho gráfico, a gente está falando de uma trilha sonora. Então são inúmeras pessoas que são envolvidas no desenvolvimento de um game. Eu estou muito feliz, acho que a gente tem um ganho. A gente teve hoje de manhã, obviamente a partir dessa credibilidade que o governo do estado, né, do governador Tarcísio, tem, a gente trouxe aí um importante estúdio da Índia, a Winsor, que anunciou hoje de manhã um aporte de $50 milhões aqui para a América Latina, mas ali eles confessaram que em especial para o governo do estado de São Paulo, para o Brasil. Então, acho que a gente está no momento de alavancar. E acho que aí na consequência a gente acaba tendo o investimento em mais estúdios, investimento em mais lugares de jogos, que a gente sabe que falta. Eu sei porque você mesmo que já veio falar dessa ausência de espaços para jogos. Então eu acho que isso é um processo que a gente vê. Uma novidade também que a gente soltou agora, deputado, é que em agosto agora começa a primeira turma do Fábrica de Games. Ah, que legal. Dentro das fábricas de cultura, a gente vai ter uma trilha de formação para que os jovens da periferia de São Paulo também possam ser inseridos nesse mercado que só cresce no mundo. Maravilha, muito obrigado, parabéns pelo trabalho. Obrigada a você. Conte comigo sempre. Obrigada. Ó, esse aqui quer declarar agora oficialmente a doação de R$1 milhão para minha certeza. Campanha. Muito obrigado, Bibo. Eu e o Fallen, vamos doar. Aí sim.
O que você tem a dizer sobre a última atualização do Dota? Fala pra gente. Cara, assim. eu gostei bastante da última atualização, porque o jogo ele não fica naquela mesmice igual o LoL, né? É só aquela mesma porcaria já tem 10 anos. Muito o bem. Dota ele vai mudando o tempo. Copiando inteiro. Os heróis do Dota. Exatamente, né? Mas é fácil, né? Copia só não faz igual. Exatamente. E às vezes faz igual. O Kwang é igual, o Monkey King, né? Mas eu gostei da atualização do Dota porque te obriga a estudar o jogo de novo. Então isso é bom pra caramba e... Então agora, depois de anos, você voltou a estudar? Não, eu estudo todo dia pra tentar aprender. Já tem 15 anos que eu estudo e não aprendi ainda. Eu acho que, né, gente? A gente é esforçado. Nós somos esforçados, mas a gente... É paixão, né? Paixão não tem jeito. A gente vai estar lá sempre no Dotinha. Tanto que eu até tatuo Dotinha na pele aqui, entendeu? É isso. Muito bom. É um homem aqui, mano. Armadura de virgindade, mano. É isso aqui me protege, entendeu? Na minha virgindade está intacta. Na pele, é isso, um homem casto. É um homem casto. Eu respeito, sim. Homem santo. Eu sou doteiro, né, cara? Não tem homem tempo para transar, tem que subir MMR. Exato, não dá MMR, não né? Mulher não dá MMR. Pessoal, finalizando aqui a nossa participação nessa primeira Gamescom aqui do Brasil, a única na América Latina, outra só ocorre na Europa e outra na Ásia também. Muito legal receber o feedback dos desenvolvedores de games, felizes com a aprovação do Marco Legal dos Games e já mostrando o quanto já tem ajudado no desenvolvimento da indústria nacional e também representantes de governo. Estava conversando com o pessoal da Secretaria de Tecnologia de Santa Catarina que estavam falando que também a aprovação do Marco dos Games permitiu um incentivo para desenvolvimento em Santa Catarina. Então, muito legal. E também conversar com a galera, com a rapaziada que veio aí, pedia para tirar foto, dando demonstrações de apoio aí ao nosso trabalho para a gente continuar desenvolvendo essa indústria que tem o potencial, para mim, no Brasil, de ser uma das maiores do mundo, da gente ser vanguarda nisso. A gente não pode perder esse bonde na história e o Marco dos Games é, sem dúvida nenhuma, o ponto de partida para a gente desenvolver e levar a indústria de Brasil dos games. Eita! E levar a indústria de games do Brasil pro mundo. E aí, Amandinha, o que você achou, além de você ter sido derrotada em todo o jogo? Eu fui derrotada em todos os jogos pra ver o que infeliz, apenas isso, né? Eu vim e falei assim, ele trabalhou muito no mapa dos games, eu não poderia vir aqui e ganhar dele. Então, assim, deixei você ganhar, mas, de fato, a feira muito bacana, reconhecimento do seu trabalho, do trabalho do que você tá fazendo lá em Brasília, reflete aqui no Brasil e outros países também. A gente conversou com galera de outros países que estão investindo no Brasil exatamente por ver esse potencial que o Brasil tem e as pessoas, assim, além de diversão, é negócio, a gente tem que comentar e parabéns, foi um dia bem divertido, digamos assim. Pessoal, é fundamental para você que acredita, que segue, que tem os nossos valores e princípios do Movimento Brasil Livre, que você entre no Clube MBL, não só para ter acesso a todas as vantagens do clube, mas principalmente para apoiar o grande projeto que nós temos para o nosso país, e vocês sabem de que projeto eu tô falando. É só você clicar aqui nesse link que você vai poder ajudar o MBL e vai poder fazer parte dessa luta.